Olá, você ligado no Notícias Agrícolas, eu sou o Guilherme Dorigatti, nós damos sequência à nossa programação fazendo um giro pelo Brasil, visitando as mais diferentes regiões do país para verificar o desenvolvimento das lavouras e dessa vez a nossa parada vai ser no município de Cruz Alta, no estado do Rio Grande do Sul, para verificar o andamento dos trabalhos de plantio da safra de milho verão 2021. Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é o Daniel Jobim Badaraco, ele que é presidente do Sindicato Rural de Cruz Alta, já está aqui conosco por vídeo, então seja muito bem-vindo, Daniel, é um prazer tê-lo aqui no Notícias Agrícolas. Bom dia, obrigado pela oportunidade. Daniel, os trabalhos de plantio estão avançando aí no município, como é que estão as condições para o produtor semear essa lavoura de milho por aí? Tem muitas lavouras já que finalizaram o plantio, principalmente as irrigadas. Isso dá possibilidade das lavouras irrigadas na nossa região, que somos polo em irrigação por aspersão no Rio Grande do Sul, possibilitarem o plantio da segunda safra de soja. No caso, lá para o janeiro, planta-se a chamada safrinha de soja aqui. Então, os trabalhos estão bem adiantados. Né, com em torno de 75% a 80% de todo o milho plantado, né, e até porque existe uma previsão de estiagem. Essa previsão de estiagem faz com que adiante-se mais o plantio para poder escapar da estiagem lá por janeiro, por dezembro, né, que naturalmente sempre dá quando existe essa previsão. E aí, Daniel, quando é que devem ser encerrados os trabalhos de plantio aí no município? Outras características que nós temos no município aqui, a janela de plantio de milho para nós é relativamente curta, então nós esperamos que até 15, 20 de setembro esteja terminado, visto que depois, na época da colheita, ela complica a armazenagem, visto que não é todo produtor que tem armazenagem própria aqui na região, e aí os armazéns começam a não receber mais milho, para poder receber soja, que também já houve, começou a se trabalhar com materiais mais precoces, consequentemente, colher mais cedo. Antes que se colhia em março e abril, já começa a colher em fevereiro na região. E aí, Daniel, a situação de geadas aí no Rio Grande do Sul, que a gente acompanhou, né, ao longo do mês de agosto, chegou a impactar lavouras de milho aí no município? Nós temos notícias de algumas lavouras de milho mais adiantadas que sofreram um pouco com a geada. Não tivemos notícia de lavouras mortas, né? Porque foi uma geada muito forte, mas normalmente quando está bem novo o milho, ele é menos prejudicial do que quando está um pouco maior, com duas, três folhas. A lavoura de trigo, sim, as lavouras de trigo mais adiantadas sofreram bastante, com perdas aí girando em torno de 60%, 70% nas lavouras mais precoces, né? Mas essas não são significativamente as mais... Não são o padrão da região. São plantados mais cedo, inclusive, porque o carro-chefe nosso é a soja, é o que paga a conta, e se atrasar muito o plantio do trigo, a colheita do trigo, consequentemente, fica inviável e perde-se muita produção da planta principal, que é a soja. E aí, falando dessa próxima safra de soja, Daniel, quando é que devem começar os trabalhos de plantio por aí? Na região aqui começa em torno de 15 de outubro, por aí, dentro do zoneamento, né? Recomendamos, inclusive, que seja feito dentro do zoneamento, até por uma questão de seguro agrícola, visto que existe uma perspectiva de estiagem, talvez, no verão, né? Então, essa perspectiva faz com que a gente se preocupe. Então, do 15 de outubro, mais ou menos, a 31 de dezembro para safra normal, e depois até 30 de janeiro aí para safrinha de milho, safrinha de soja em cima da reserva de milho, principalmente em áreas irrigadas. E mas aí, a perspectiva é muito boa, a perspectiva é muito boa esse ano. E aí, com essa expectativa, né, dessa estiagem que o senhor comentou entre dezembro e janeiro, como é que fica a expectativa para a produção, para a produtividade tanto do milho quanto da soja? Vai ser possível ter um ano bom por aí? Olha, o pessoal o ano passado ficou meio... arrepiado, né? Então, assim, ó, as lavouras do cedo normalmente são mais eficientes em relação à estiagem. E vem acontecendo isso. Esperamos que não seja uma estiagem tão severa como a do ano passado, e provavelmente não seja,
que uma estiagem normal, vamos dizer assim, de falta de um período longo de chuva, a gente possa manter uma média de produtividade condizente com a realidade das nossas lavouras pelo nível tecnológico impregnado nelas. E aí, nesse momento, Daniel, como é que estão as vendas, a comercialização do milho, da soja para essa próxima safra que está vindo por aí? O produtor consegue já fechar vendas antecipadas? Sim, o produtor está muito consciente aqui na região, está muito pé no chão, está mais ou menos fazendo a venda antecipada daquilo que, para amarrar, vamos dizer assim, o chamado aqui é amarrar o custo da produção para garantir já que vai ter grão para pagar o custeio, para pagar as contas. Então, num volume, determinado volume, ele garante e fica vamos dizer assim, uma parte para ser comercializada depois. Visto que esse ano, muitos produtores fizeram lote a R$ 85, R$ 80, R$ 85, e na hora da colheita aí tinha R$ 95 a R$ 100 no saco de soja. Então, o produtor está muito receoso e com muita cautela nesse momento de negociar a soja. Já o milho está um preço muito atrativo e alguns negócios sendo amarrados já para a frente, com a questão também do custo de produção para a próxima safra. Daniel, muito obrigado pela sua participação, por ajudar a gente a compreender melhor todo esse cenário aí para as lavouras de Cruz Alta. Se o senhor quiser deixar um recado ou uma mensagem final para aquele produtor que acompanha a gente, pode ficar à vontade. Para o nosso produtor aqui da região, no nosso sindicato rural, aqui no associado, a gente sempre orienta a trabalhar com o pé no chão, usando dados, informações. Normalmente, o Notícias Agrícolas é um canal de informações muito rico e muito confiável. Então, a gente pede que sempre procurem canais de informação que possam dar subsídios para tomar a decisão, certo? Então, eu desejo uma boa safra a todos, do Brasil inteiro, né? E mostrando que o agronegócio está fazendo a sua parte nesse momento tão difícil que passa o nosso país. Daniel, mais uma vez, muito obrigado. A gente já deixa aqui o convite para o senhor voltar mais vezes e a gente seguir acompanhando os trabalhos de plantio e o desenvolvimento dessas lavouras aí na região. Muito obrigado. Obrigado, um grande abraço. Esse o Daniel Jobim Badaraco, ele que é presidente do Sindicato Rural de Cruz Alta, no estado do Rio Grande do Sul, conversou com a gente para traçar um panorama do atual cenário de desenvolvimento das lavouras lá na região. Segundo o Daniel, trabalhos de plantio da safra verão de milho avançando nesse momento, entre 75% e 80% das lavouras já semeadas e algumas delas já até emergindo e prometendo bons desenvolvimentos para essa safra de milho. Daniel comentando que o plantio aconteceu mais cedo nesse ano, com produtores tentando antecipar essa safra, visando escapar de uma possibilidade de estiagem entre dezembro e janeiro e também pensando em possibilitar uma segunda safra de soja lá na região. Os trabalhos de plantio da soja verão devem começar a partir do dia 15 de outubro, se estender a partir dali, também pensando em escapar dessa estiagem e viabilizar uma segunda safra de milho logo após a soja. O Daniel destacando que as geadas do último mês de agosto até impactaram algumas lavouras mais adiantadas de milho, mas como essas plantas ainda estavam muito no começo, muito novas, esse dano não foi tão grande, nenhuma área foi perdida totalmente, então o produtor segue com o desenvolvimento do milho. Os maiores prejuízos das geadas foram para o trigo, algumas áreas com perdas até de 70% da produção, mas são poucas áreas de trigo, o produtor apostando mesmo na soja e no milho, inclusive já aproveitando os bons momentos de preços para fechar vendas futuras, buscar aí cobrir os seus custos de produção para já iniciar a safra garantido no seu custo e guardar o restante para vender lá na frente, apostando em preços bons para obter boa rentabilidade nessa próxima safra, o produtor lá de Cruz Alta, no Rio Grande do Sul. Bom, eu fico por aqui, mas a nossa programação continua, então fique ligado no Notícias Agrícolas.